Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou Jonathan Maia e hoje você irá conhecer a história de Yara Flor, a Mulher Maravilha brasileira da DC Comics. A Yara Flor surgiu pela primeira vez vista Wonder Woman Next Generation de 5 de janeiro de 2021. Em sua primeira edição dos quadrinhos em Next Generation Wonder Woman número 1, Yara Flor tem seus poderes colocados à prova, quando é colocada para enfrentar o poderoso vilão primordial Boitatá. Para você que não conhece, o Boitatá trata-se de uma das mais antigas lendas brasileiras, que consiste em uma poderosa serpente primordial que existe desde que o mundo é mundo, sobrevivendo aos mais fantásticos eventos, como até mesmo o dilúvio. Assim, Yara entra em combate contra seu poderoso inimigo, e após um intenso e árduo confronto, consegue sair vitoriosa ao cortar a cabeça do Boitatá. Entretanto, no universo da DC Comics, o Boitatá não é somente uma serpente, mas sim uma hidra, uma criatura mitológica que possui o seguinte habilidade: a cada cabeça sua que é cortada, uma nova cabeça nasce no lugar. Dessa forma, esse poderoso oponente é quase que imortal e não pode ser derrotado em batalha, a não ser que várias de suas cabeças sejam cortadas. Agora em menor número contra várias cabeças de uma hidra Boitatá, Yara Flor não se acovarda e, mais uma vez, parte para o combate e enfrenta, utilizando a sua espada, seu nefasto inimigo. Entretanto, em um intenso e árduo confronto, Yara logo consegue perceber que não tinha nenhuma chance de derrotar o seu inimigo, pois estava em uma extrema desvantagem. Eis então que surge uma figura alada pelos céus, o seu poderoso companheiro, Pegasus. Ao lado de seu Pegasus, Yara Flor consegue derrotar o seu inimigo e, finalmente, colocar um fim em todas as cabeças da Hidra, cortando uma a uma até que nenhuma mais delas pudesse se regenerar. Após derrotar o seu inimigo, Yara Flor decide retirar um de seus chifres, que ficava na região da mandíbula, como se fosse uma das presas mais desenvolvidas do Boitatá. A heroína pretendia utilizar essa presa para conseguir acessar o submundo e, assim, enfrentar seu tio, Hades, o deus do submundo, e conseguir resgatar a sua irmã de volta. A essa altura do vídeo, eu tenho certeza que você está surpreso de como a Yara Flor sempre gosta de uma batalha. Ela acaba de ter uma batalha, vai para outra batalha e já está pensando em outra batalha, porque ela tem um verdadeiro espírito de guerreira, e isso é um ponto muito interessante da personagem. Entretanto, antes que ela pudesse ter a chance de pegar o chifre e ir para o submundo, aparece a figura de Kaipora, uma entidade das florestas protetora, que diz para a heroína que não poderia permitir que ela levasse aquele chifre para outro plano e nem que o retirasse daquela floresta. Nesse quadrinho, o Kaipora serve como se fosse uma referência a outra personagem ilustre do folclore brasileiro. Eu estou falando do Curupira, o jovem defensor das florestas brasileiras. Assim, a Yara Flor decide não entregar o chifre para Kaipora e diz que vai utilizá-lo para ir até o submundo. Assim, Kaipora fica altamente estressada e entra em combate contra a nossa heroína. Novamente, a nossa guerreira entra em uma luta, mas dessa vez ela consegue vencer com uma extrema facilidade, porque ao invés de utilizar a sua espada, utilizou o seu laço da verdade, que aqui se assemelha muito a uma boleadeiras, uma arma medieval antiga utilizada desde a pré-história. Mesmo derrotada, Kaipora insiste para Yara que não poderia permitir que ela levasse aquele chifre para outra dimensão e deixasse aquela floresta, mas faz um acordo com a heroína. Ao invés de deixar que ela levasse o chifre, ela a levaria diretamente para o submundo por meio de um portal. Dessa forma, tendo seu interesse atendido, Yara Flor aceita e decide deixar a floresta e largar o chifre. Juntas, as duas personagens vão direto ao submundo e lá encontram um poderoso cão Cerberus, o guardião dos portões, que felizmente estava dormindo. Nessa forma, para não iniciar uma nova briga, Yara Flor decide continuar, tomando muito cuidado para não causar nenhum tumulto e chamar a atenção do grande cachorro bestial.
Seguindo junto com sua amiga Caipora, Yara consegue chegar até o barco de Caronte, o barqueiro que leva as almas para o além, fazendo a sua passagem espiritual. Entretanto, ao chegar a sua vez de pagar a sua passagem para o barqueiro, Yara lembrou-se de que não levou nenhuma moeda. É, isso aí, ela esqueceu de levar uma moeda. Nesse momento, para não perder toda a sua viagem, já que ela fez um acordo com a Caipora, a Yara toma a seguinte decisão. Ao invés de voltar todo o caminho e conseguir as suas moedas, ela decide roubar uma moeda. Sim, ela decide iniciar uma espécie de tumulto entre todas as outras almas errantes e, assim, conseguir as suas moedas necessárias para pagar a sua passagem no barco. Entretanto, o que a nossa heroína não podia imaginar é que esse tumulto para pegar uma moeda acabaria gerando um efeito muito grave, pois ela acabaria acordando o poderoso cão Cerberus, e agora precisaria entrar em um novo combate pela sua sobrevivência contra um novo, poderosíssimo oponente. Em sua primeira edição, a Yara Flor possui os seguintes poderes: super força e super resistência, que ela usa para enfrentar os mais diversos inimigos. Por fim, ela também possui algumas habilidades, como por exemplo, contar com a ajuda de seu companheiro alado Pegasus, sempre que precisar, e também possui uma outra novíssima habilidade, um laço da verdade que se assemelha bastante com uma boleadeira. De acordo com o respeitadíssimo site Deadline, a Yara Flor receberá uma série de TV em live action, onde irão continuar as aventuras da personagem após serem encerrados os eventos da revista DC Next Generation. Por fim, vale uma curiosidade. A personagem Yara Flor foi criada baseada na atriz e modelo brasileira Suiane Moreira, que fez algumas produções televisivas, como por exemplo a novela Os Mutantes. E olha, ela ficou muito feliz de ter sido homenageada e até fez um ensaio mostrando como ficou caracterizada como a personagem. Ficou muito interessante e eu fico muito feliz de ver uma personagem brasileira, ainda que criada em solo norte-americano. E por isso, o herói de hoje não poderia deixar de falar dessa personagem fortíssima criada, já que esta tem um potencial para se tornar uma das Amazonas mais poderosas existentes. Eu gostei muito de ter visto essa personagem em você. Comenta aqui embaixo que eu tô louco pra conversar com você, pra gente falar um pouco sobre essa nova personagem da DC, que olha, ficou incrível. Eu realmente gostei muito de ler essa história, principalmente com as referências do nosso folclore nacional. Se você gostou da atriz, se você gostou da personagem Yara Flor, não esquece de se inscrever no nosso canal. E se você gosta muito de heróis nacionais, dá uma olhada nessa playlist que está aparecendo agora na sua tela, onde temos dezenas de vídeos sobre super-heróis nacionais. Eu tenho certeza que você vai curtir e não vai se arrepender. A gente se vê na próxima, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Olha, a gente tem vídeo todo dia, tá bom? Te espero e é isso. Nos vemos na próxima e um ex-cataplash.